Posso esquecer do chat. Será que foi? O áudio. Bora. Yeah.
Chico. Fight, I'm ready. Tá saindo baixo, velho. Ah, entendeu. Minha voz tá longe do... da merda do mic. Tô usando esse fone de ouvido aqui. É mó tosqueira esse fone. Compartilhar aqui. Ready.
Morreu ao mesmo tempo, velho. Yeah.
Pau na lomba! Apareceu finalmente! E aí, Fábio? Seja bem-vindo, irmão! Minha humilde livezinha! Toma, filho da puta! Ah, que mentira! Nada, Tekken é lenda, fazer live. Tekken não dá, Fábio.
acredito, Para, velho! Que desgraçado, mano! Caralho, Jagozinho, filho da puta desse Killer Instinct 2, viu? Cara, insuportável, velho! Chupa, filha da puta! Toma, cara arrombado! Combo Ultra! Combo Ultra! Cabeça desse filho da puta! Fala o palavrão mesmo, foda-se! Boa, Cris, beleza? Seja bem-vindo, meu nobre. O YouTube tá de olho, eu tô ligado. Vai, cai, caiu! Se ferrou. Ó, vi até o útero da mina ali, você é louco. Ah, é, caiu de cu na árvore. É o Deku no galho! Nossa, que legal! Porra, mano! Mó cota sem fazer live, voltei agora. Tava com mó saudade de fazer live. Thank you.
Agora que eu estou livre. Com certeza, o cão não te perturba. Mentira, velho. Olha a vida dessa caveirinha desgraçada, cara. Olha a vida. Não tinha vida. Um peido ela morria, cara. Pô, agora eu vou trazer mais lives pro canal. Ah, eu já deixei pra trás isso aí, cara. Minha vida tá bem melhor assim. É, tu viu? The Rock da... Muito mentirosa essa máquina, cara. Muito mentirosa. The Rock desgraçado, mano. É? Maldito, mano. Ah, não. Eu vou quebrar esse filho da puta agora. Vem, filho da puta. Caraca, velho! Ah,
Mal. Deu muito apelão esse Tusk, cara. Puta que é o meu fone que tá meio zoado, mano. Esse fone de ouvido aqui é tosco. Mas dá pra escutar eu falando, não dá? Toma, Lê! Ah, tá dando pra escutar, então tá beleza. Toma, Lê, a máquina na cabeça. Puta que pariu, agora vem a lenda, né? A lenda. Nossa! Filha da... Pá! Toma, filho da puta! Tchau, vai queimar lá no inferno, demônio! Capeta do caralho! Tchau. Alô.
Agora o combo vai falar. Olha, diferente esse final aí, hein? O que ele fez? Fechou as... Ah, ele derrotou o Tusk no campeonato. Estranho, eu fiz um outro final com ele da outra vez, ele tinha voltado no tempo. Agora vai ser um final diferente. Legal, velho. Detalhe, viu, Fábio? Essa é a versão arcade, mano. Não tem como alterar a dificuldade, não, cara. O bagulho é dificuldade adaptativa. Tu já entra já tomando um salve dos caras. Ah, o Gargos ainda dá pra derrotar. Tem um esquema pra derrotar o Gargos. O foda é pegar o Tusk, até o Spinal também, a Kinyu. Isso é louco, mano. Eles vêm muito apelão. Tem um esquema nesse, Fábio, que ele... Ele para o... Tipo, tu consegue paralisar o movimento. Quando tu vai levar um golpe, se tu segurar o soco fraco e para trás, ele consegue parar o movimento do personagem. Assim. É muito louco fazer esse movimento, cara, mas é bem difícil. É isso, essas coisas que eu não manjo ainda. Vamos lá de novo. Tem que esperar. Valeu, Cristiano, obrigado pelos likes. Muito obrigado, meu amigo, pela força, tamo junto. Tá mais chato ainda pra mim jogar, preciso de um ano pra jogar. Ah, mano, esse killer ele é muito mais top do que os outros, velho. Muito mais, cara. Aí galera, quem puder aí, ó. Ah, vocês já são inscritos, né? Mas eu acho que o Fábio já deve ser inscrito também. A Carla também já se inscreveu. Esse é o canal do Tony aí, galera. Quem puder dar uma passadinha lá, deixar um like lá. Um joinha. Já vou iniciar.
Se Deus quiser, vai estar 1K já. Com certeza. Vou aqui no banheiro rapidinho e já venho. É, o Fábio já é inscrito. Vamos lá, você quer que eu jogue com qual, Fábio? Aorte. Vou ver os movimentos da hora.
online contra a cara. Cara, nem eu vi o como que eu fiz, cara, direito. Cara, como break. Eu fiz um super link ali sem querer. Nossa, a Maia é muito chata, velho. Ready.
difícil jogar com a Alt também. Super links, velho, é isso que eu queria fazer. Ready?
Valeu. Segurando a Ort, filho. O Ultra da Ort é monstro, hein? Só falta aprender a emendar agora o Super Link. Ready.
Assiste BBB. Tá rolando brigas no quarto direto agora. Ah, isso aí toda vez é isso. Remake vai ser bagaça, mano. Caralho. E
agora vai ter a showcase, né? Vai ter a demo. Engraçado, cara.
Tô jogando tão bom com ela. Começar de novo. Defende tudo, mano, também. Caí ainda no bueiro. Já era. Ah, esse cara tá cheating.
É isso, vou encerrar aqui, né? É nóis, rapaziadinha. Obrigado aí por quem entrou aí, deu um like, curtiu, compartilhou, entendeu? Valeu aí, tamo junto.